aqui é o tambor de borracha, né? Utilizado nos seringais. Essa borracha ela é defumada numa bacia, né? Também se usava outros utensílios de borracha, como um sapato, para se esticar dessa forma. Ele tem esse grave profundo, né? Muito interessante. E aqui a gente tem o seu Honorato aqui, que é um percussionista tradicional, né? Lá da Boca do Acre, tem 80 anos, toca desde de criança que ele toca. Através dele que a gente tem recuperado muitos instrumentos, né? Tem sido uma pessoa muito importante no nosso trabalho. Então vamos tocar um baque de samba. O Sonorato vai tocar com as colheres, vamos, né? E eu vou tocar com o tambor de borracha. Agora faz o samba aqui. Esse aqui é o balde de carregar a borracha. O seringueiro tirava o látex, colocava a borracha aqui dentro. Tá? É. Baque de samba. Todos os tambores eram chamados de tamborins. Tamborim. É um nome genérico para os tambores. Aqui a gente tem tamborim de borracha, a gente tem o balde, a gente tem aqui o tamborim. Esse tamborim foi feito com o Antônio Pedro da forma que eles faziam naquele tempo, a partir de palmeira. Esse aqui é um tucumã, mas faz de toari, de pachuba, né? Joari. O Sonorato é um grande conhecedor disso. E a pele, como é hoje em dia mais difícil a pele de animal silvestre, a gente usou de carneiro, mas se usava de veado, de macaco. Né? Aqui a gente tem um tamborim indígena tradicional, da etnia Axaninca, né? Ou Campa, feito de casca, né? Pele de porco, os aros de cipó e corda de fibra, de tucum, de vira, tá? E aqui a cuíca. Aqui a gente tem uma cuíca, né? Que é usada para chamar onça, né? E também chamada de tamboronça. Você vai ter muito isso no Maranhão e no Pará, né? Que é confeccionado aqui. Thank you.
aqui. Esse aqui é um instrumento que a gente chama, que eu, na minha pesquisa, eu classifiquei ele como híbrido. Porque a gente vai ter aqui um instrumento indígena, né? A gente vai ter aqui um instrumento trazido pelos nordestinos, o violão, por exemplo. Isso. Né? E, na verdade, esses instrumentos de borracha, feito com lata e borracha, são instrumentos... Seringais. São instrumentos híbridos, né? Então, assim, porque são misturas, né? Então, esse aqui tem vários nomes. Espantacão, cavalo do cão, mãe do cão, violão do cavalo cão. Cavalo instrumental. Cavalo instrumental. É que tem esse negócio de cão, que eles chamam o coisa ruim de cão, né? E como ele é uma cruz, né? Tem essa brincadeira, é um instrumento que tem uma questão da brincadeira, do bom humor, né? Que tão híbridos que não tem nem nome, né? Acaba ganhando apelido, né? É assim que os nomes vêm também, igual no caso do espantacão, né?